jingle bell, sobrevoa o léu. Curva lombra, barba branca, tombo carrossel. Hoje a noite é guerra de parafalho. Endereços e guinada de Paque Cajú. 25 de dezembro, quando o galo deu sinal, Operação Papai Noel, teve ceia de Natal, tá guardado. Sem Chester e pernil, o véio do Jingle Bell tava de trenó e fuzil. Entrou pela chaminé, botou o cofre no saco. Saiu pela chaminé, José rico e milionário. Os furgão de pisca-pisca tá na bota do trenó. No saco do Pai Noel tá as pontas e a giricó. Operação PPN, camburão, pastor.